Olá a todos e a todas, bem-vindos a mais um webinar Viriato. Olá, Ana. Então, cá Daniela. temos o Mário também a chegar. Olá, Mário. Olá, olá meninas, tudo bem com vocês? Mais uma tarde de sol, Mas bem exatamente, dispostas. por aqui está sol e por aí, Daniela. Bom tempo, já esteve mais quentinho, mas está muito bom tempo aqui no Olá. norte. Sabe uma coisa? Ouvi dizer que hoje o Viriato vai ser invadido por monstrinhos. Sabia? Já reparei qualquer coisa, porque aqui o nosso pano de fundo tem assim uns seres um pouco estranhos. O que é que se passa? Sabes, Daniela? Não, muito giro. Sim, sei, sei. Eu sei estas coisas todas. Ora, para isso eu vou já chamar. Desculpa, Ana. Eu até pensei que o monstrinho, os monstrinhos, fosse o Mário e o Luís Gonçalves. Ai, que simpática, Ana é tão simpática com os Que nossos embaixadores, bela não imagem que tu tens de nós, Ana. Fico muito é? É, Ana, é uma enaltecido simpatia. pelo cumprimento. Vamos ver o que é que o Luís nos diz. Vamos ver o que é que Vamos o Luís chamar nos o diz. Luís. Luís, estás por aí? Estou por aqui, mas estou certo, Mário, que estas palavras da Ana eram elogio, porque ela estava a referir-se ao facto dos monstrinhos serem fofinhos, por isso é que ela se estava a lembrar de nós, Ah, certamente. esqueci-me desse pequeno pormenor. Obrigado, Ana. É sempre uma gentileza connosco. Vocês repararam que têm umas cores, sempre sorriso, são muito fofos. Eu sei que os nossos intuíners vão ficar fãs destes monstrinhos. Exatamente, exatamente. Então, e já repararam que hoje temos cá um convidado, aqui o nosso Luís. Daniela, porque é que o Luís veio aqui ter connosco hoje, aqui nesta tarde de quarta-feira? Bem, o Luís, não é? Como quem nos está a ver certamente sabe, é embaixador e tuning para a região centro, a par com a Miguela. E o Luís é um grande especialista aqui no, nesta plataforma, no Classe Dojo, e vem certamente nos dar muitas dicas, não é, Luís? Vou tentar. E se colocando isso como grande especialista, coloca logo assim tudo num patamar muito elevado. Já devia estar habituado, que nós no e-twinning é sempre de melhor para cima. Portanto. Pronto, eu vou tentar estar à altura, não é fácil, não é fácil. Mas olha, grande especialista é sem dúvida a pessoa que eu vos trago aqui num vídeo para começarmos. Acham que posso vídeo? Ah, claro. Para. Já ouvi Posso? dizer sim, claro. Vamos lá ver que surpresa Então tens vamos lá aí. ver. Vamos lá ver a surpresa. Hey friends, Caitlin here. Webinar by my good friend and Class Dojo ambassador. I'm so excited that you're joining us today. Feedback with families and because Class Dojo for all these things. I personally know this because I used it in my classroom and I get to see it in action with so many teachers around the world every day. So I'm so glad you're joining us. I know you'll have a lot of fun. Be sure to join the Class Dojo Teacher Facebook community. So if you can, we'll help you out, but you'll also find a whole community of educators who can help you. And I'll see you there. Bye. Nós não ouvimos a 100%, mas penso que a mensagem principal foi percebida. Queres partilhá-la connosco, Luís? Quem era esta menina que veio aqui falar da classe Dojo? Exatamente, a Caitlin Warren é da equipa que faz a gestão Dojo. Ela é o rosto, se quisermos, e é a pessoa que está em contacto nas redes sociais com todos os professores do mundo. E ela. Podia por questões de agenda, porque senão ela estaria. Olhem, desculpem, é da minha neta ou o Luís está com alguns cortes? Eu penso que seja o Luís, estava a pensar exatamente o mesmo. Pois Já eu estás acho aí com alguns problemas, vê lá. que. Vê lá, Luís. Vê lá a rede, Deixa-me. às vezes dá para mudar, pode estar numa e mudar para Estás outra. na região centro, não costuma haver falha de net. Aí na capital universitária. A imagem está com um bocadinho, não está muito nítida. Vamos ver se se resolve. Senão há sempre um plano B que se chama uma partilha de net. Ok. Vamos lá. E já me conseguem ouvir? Continua Não. com cortes também, ainda continua.
Mas vai tentando que se houver grandes interrupções, nós chamamos a atenção. Explica lá novamente só, por favor, quem era esta senhora. A Kathleen. Já vi que há aqui colegas nossos que a conhecem, porque já surgiu aqui no nosso fórum. Sim. Nova tentativa? Sim, estamos a ouvir, Luís. Estamos. Não? Olha, aqui talvez seja da região, portanto, há aqui pessoas do centro que dizem que na zona centro está a existir cortes na internet. Vamos lá, Luís. Eu estou a ouvir-vos bem. E vocês, agora, conseguem ouvir bem? Sim. Acho que melhorou, vamos ver. Sim. Melhorou um pouco. Okay. Acho que sim. Acham que vale a pena voltar a colocar o vídeo? Eu não sei. Eu acho que a mensagem principal nós ouvimos. Precisaríamos era de conhecer um bocadinho melhor esta colega que penso que se chama Kathleen. Sim. De acordo com... Kathleen, exatamente. Kathleen. Exatamente. Kathleen. É da equipa que faz a gestão do Class Dojo, da equipa americana que criou e que dinamiza o Class Dojo. Ela chegou a pensar estar presente só para dar umas palavrinhas no início, mas depois por questões de agenda não conseguiu estar, mas fez questão de nos enviar este vídeo para todos os professores portugueses, para todos os ituinas que nos estão agora aqui a seguir. Peço desculpa realmente da interrupção. Mas a mensagem geral era esta, e ela fez referência precisamente a três elementos-chave que servem para apresentar o Class Dojo. O Class Dojo é uma ferramenta muito útil para motivar os nossos alunos e as nossas alunas, excelente para promover a comunicação com as famílias e talvez uma das mais úteis para numa altura em que tanto falamos de feedback e de fornecer feedback às famílias em função do trabalho dos nossos alunos e das nossas alunas, uma ferramenta muito útil e que está sempre à mão que podemos utilizar em diversos contextos. Ela fez essa referência e é também um bocadinho por aí que nós iremos falar hoje, ok? Não sei se querem, se têm alguma dúvida em relação a isto ou se posso avançar. Não, Luís, não, eu só ia dizer aos nossos, a quem nos está a ver, a quem nos está a seguir neste evento, que depois partilharemos também no grupo Viriato este vídeo e depois poderão ouvir com toda a calma toda a mensagem que foi passada sem qualquer tipo de problema, certo, Luís? Exatamente, sim, com certeza. Okay. É isso mesmo. Ora bem, então eu vou partilhar o meu ecrã. Acho eu. E achas muito bem. Ok, muito bem. E explicar-vos também, de alguma forma, como é que eu estruturei esta apresentação. Eu vou apresentar diversas funcionalidades da plataforma, do Class Dojo, da aplicação. A aplicação existe na versão web, mas também como aplicação para telemóvel ou para tablet. Eu, pessoalmente, tudo o que é parte de gestão da ferramenta, eu utilizo a versão web no computador. Em contexto de sala de aula, eu gosto mais de utilizar o tablet ou o telemóvel, ou, como quisermos, mas já vou explicar como e como é que podemos fazer isso. Eu sugeria também que, como vai ser uma apresentação por etapas, à medida que vou apresentando cada uma das etapas, que pudessem ir colocando as questões e podem interromper-me sempre que se justifique. Ora, a primeira etapa, obviamente, como em qualquer ferramenta, eu vou aqui terminar a minha sessão, é fazer o registro, é proceder ao registro. O registro é um registro muito, muito simples. Vou só aqui tentar exemplificar muito rapidamente. Portanto, clicamos no botão registar. Vamos registar como professor, não como pai, nem como aluno, nem como presidente da escola. Estas traduções nem sempre condizem com a realidade portuguesa. E depois é aqui muito simples escolher primeiro o último nome, e-mail, palavra-passe e concordar com as regras de utilização. Depois, numa segunda etapa, nós podemos escolher a nossa escola. Agora, de repente, que estava aqui a pensar, isto faz-me lembrar o registro de uma outra plataforma, não? Em que há duas etapas, uma com o nome e uma segunda em que se escolhe a escola. Não sei se vocês estão a ver propriamente que outra plataforma é que... Acho que sei a que te estás a referir. Acho que já ouvi qualquer coisa também, os nossos seguidores também. Várias vezes, não é assim?
Exatamente. Tenho-vos a dizer que o Class Dojo não tem tantas escolas registadas como o eTwinning. Muito longe disso, ok? Portanto, é mais provável encontrarmos a escola certa no eTwinning do que no Class Dojo. Mas podem procurar, quando fazem o registro, associar-se a algumas escolas, se não criam a vossa escola normalmente. O que é que vai acontecer? Provavelmente irá pedir-vos se têm um mentor ou se querem associar com mentores, mas se não associar ninguém com mentores, é perfeitamente possível trabalhar no Class Dojo sem esse registro. Tem a nota em cima, basta ignorar. Ora, eu vou então agora iniciar a minha sessão. Portanto, viram que a minha password é composta por 8 pontinhos, agora já ficou a saber a minha password. Ora, e a área de trabalho, quando entramos no Class Dojo, o que encontramos é esta área de trabalho e aqui estão as minhas turmas. E a primeira etapa mesmo é precisamente a de criar uma turma. E a plataforma, vocês vão ver, é muito intuitiva. Primeiro, se é para criar uma turma, nós clicamos em nova turma. Eu vou criar aqui uma turma de exemplo. Por exemplo, vou-lhe chamar Viriatinhos, pode ser? Como? O que é que acha? Ah, Viriatinhos. Parece-me. Viriatinhos. Pronto, isso faz-me lembrar o nome de um doce conventual aí da tua região, os Viriatinhos. Um bocadinho mais acima. Mais acima, exatamente. Sim. Exatamente. Realmente já estamos aqui em direto há uns minutos e não tínhamos falado de comida, o que não é normal em cada sessão em que eu estou. Obrigado, Mário, porque realmente... Estávamos a precisar de um bocadinho de comida e de açúcar. Açúcar. Depois, um outro elemento da turma é, e a seguir já vou explicar o que é esta pontuação, se pretendemos partilhar apenas a pontuação positiva com encarregados de educação, partilhar toda a pontuação ou não partilhar pontuação. Eu vou deixar partilhar toda a pontuação e daqui a bocadinho vou explicar como é que se pode alterar e o que é isto da pontuação. E a turma neste momento está criada, mas falta um elemento muito importante, correto? Já estão a ver qual é que falta na turma. Claro, os alunos, não é? Sem os alunos. Os nossos alunos. Não é? De que serve um professor? Não há claro. Turmas. Exatamente. Obrigada, Daniela. Faltam nós, os fofinhos. Faltam os fofinhos, exatamente. Nós somos os teus alunos hoje, Luís. Vocês são os meus alunos, mas eu, antes de vos adicionar a vocês, eu vou adicionar outros fofinhos, se vocês não se importam. Eu vou adicionar. Os 10 primeiros fofinhos e tuinas que se registaram neste webinar. Os 10 não, os 20. Pode ser? Não se zanguem comigo? Não, de maneira nenhuma. Só por isso. Olha, uma colega sugeriu que poderíamos ser os dojozinhos também. Também parece bem. Então, obviamente, como eu vos disse, a plataforma é intuitiva. Clicamos em adicionar alunos e agora temos várias hipóteses. A primeira hipótese, adicionamos aluno a aluno. Se eu começar a escrever Ana, não vai aparecer a Ana Pina. Vão aparecer aqui, até aqui alguns nomes de alunos da minha escola, porque aparece da base de dados da minha escola. Mas se tivermos uma turma grande, às vezes é um trabalho ainda árduo estar a adicionar um a um, quando a plataforma permite que os possamos adicionar a partir de uma lista já criada, seja ela uma lista do Word ou uma lista do Excel. Então eu vou aqui à lista selecionar a lista do Excel. Eu agora não sei se vocês vão conseguir estar a acompanhar, não sei se ainda estão a ver o meu ecrã, se não, mas eu tenho um ficheiro Excel. Estão a ver um ficheiro Excel a abrir? Não. Continuamos com a plataforma, sim. Pronto, então assim há mais suspense para os colegas. Exato, saberem quem são. Sim. Quem foram as primeiras 20 pessoas a registar-se no nosso webinar, que vão aparecer entretanto. E então, eu fui ao Excel, fiz um simples Ctrl-C, copiar, chego aqui e faço um Ctrl-V, isto até parece assim um bocadinho estranho, mas quando eu clico em importar lista, reparem que ele identificou automaticamente primeiro e último nome. Se por acaso na lista que eu tinha... até estivesse trocado, bastava aqui substituir e trocar o apelido pelo primeiro nome, caso viesse um erro. Portanto, como estão corretos, clico em continuar e cá está a minha turma, acabadinha de criar, com os nomes todos dos colegas. Só tem o primeiro nome, eu posso ir aqui às opções em configurações de visualização e selecionar Show Last Names, e a partir deste momento já tenho os nomes completos. E cá teria a minha turma, com os fofinhos sorridentes, como nós vemos aqui, e criados automaticamente. Portanto, a partir daqui,
eu tenho a minha turma e posso começar a trabalhar com ela. Passo seguinte, vamos, sabe fazer o quê? Algo também muito importante na lógica de comunicação, portanto, eu falava de motivação. A primeira parte da motivação está feita, é esta. É cada um dos alunos, cada uma das alunas, se conseguir identificar com um destes monstrinhos com ar fofinho, como eu e o Mário temos, tal como a Ana Pina referiu no início da sessão, certo, Ana? Portanto, a Ana sempre a referir-se a nós em tom muito carinhoso, nem eu pensaria outra coisa. Claro, é que alguns são muito bonitos, estão aí. Né? Portanto, o primeiro passo que era esse da motivação. O segundo era a comunicação. E comunicação com quem? Com as famílias. Portanto, o próximo passo é precisamente o de convidar as famílias. Temos aqui Luís, interromper. Imaginando que por qualquer razão o miúdo não gosta da imagem, ele pode trocar, temos só esta galeria de imagens ou é possível adicionar outras imagens? É possível adicionar. Vamos ao editar turma. Por exemplo, aqui a Ana Alcântara. Cliquei sobre o nome dela. Peço desculpa, eu cliquei e não expliquei. Cliquei sobre o nome dela. E clicando aqui no monstrinho, eu posso selecionar um Class Dojo Monster, um Critters, não sei muito bem o que é, mas posso selecionar um destes, um de Valentine's, portanto assim, com um ar de apaixonado, ou aqui estes de Reading, deixa eu ver mais, Birthday, pode ser interessante em altura de aniversários. Oh, Luís, diz-me quiser uma coisa, mas os monstrinhos ficam sempre diferentes, ou existe a possibilidade de ficarem dois alunos com a mesma imagem? Não é suposto, pois não? Não é suposto, normalmente ele seleciona diferentes, sim, mas nós podemos, se caso por alguma razão, isto será um sistema aleatório, caso por alguma razão fique igual, nós podemos vir aqui fazer este ajuste. Podemos inclusive é criar um novo conjunto, se nós, imagine que nós criamos umas imagens no Canva, por exemplo, podemos criar um conjunto, dar-lhe o nome e depois importar as imagens aqui e termos a nossa própria galeria de avatares. Essa é uma questão. E os alunos... Também há aqui Halloween, que a Ana Pina gosta muito de Halloween. Sim, gosto muito de Halloween. Há aqui uns Halloween. Diz uma coisa, Luís, e os alunos podem editar o seu próprio monstrinho ou tem que ser através do professor? Podem. Os alunos podem editar o seu monstrinho de uma outra forma diferente desta. Podem, por exemplo, imaginem que cada monstro de alguma forma é constituído por três partes. A parte dos olhos, a parte do corpo e depois a parte de baixo. E podem editar cada uma destas partes, em passar para um olho, para três olhos, para dez olhos, ou o que é, fazer estes ajustes, mudar a cor. Mas essas alterações têm limitações e têm que ser sempre feitas a partir da conta dos pais. Nós já vamos ver, entretanto... Oh, Luís, diz-me outra coisa, aqui é a Amélia, desculpa interromper-te. Sim, força. Estou aqui a dizer que, portanto, tu usas a plataforma no ensino à distância para os meninos do pré-escolar. Na tua opinião, é pela dinâmica, pelo template que utiliza, é mais próprio para os meninos mais novos ou é completamente transversal? Qual é a tua percepção? Olha, eu posso dizer com que anos é que eu já utilizei. Portanto, eu utilizo a plataforma com primeiro ciclo e com segundo ciclo. Ok? Nunca utilizei com terceiro ciclo por uma simples razão, porque a minha escola já tinha o Google Classroom e não considerei pertinente estar a introduzir uma outra plataforma porque poderia gerar alguma confusão. Mas em algumas sessões de formação com professores tenho feedback de uso com o terceiro ciclo e com sucesso. Porque às vezes podia haver esta ideia de que os monstros eram um bocadinho, poderiam dar uma ideia de infantilização. Mas a verdade, existe esse feedback, tenho esse feedback de utilização no terceiro ciclo com sucesso. No secundário não tenho feedback de utilização. Não sei se é utilizável ou não. Eventualmente, lá está, se calhar se pensarmos e trocarmos aqui para este tipo de avatares, já talvez seja mais... mais adequado para os mais velhos. É uma questão, às vezes, de experimentar. Olha, já voltando à parte de poder escolher o seu monstrinho,
esta plataforma permite eles desenharem o seu próprio monstrinho? Não. Não dá propriamente para desenhar. Ou seja, a partir da conta dos pais, podem fazer essa edição, editar essas características, das cores, o formato do corpo, mais ou menos olhos, até um certo limite. Portanto, a plataforma é globalmente gratuita, ok? Para os professores e para o trabalho de professores com a família, tudo é gratuito, não existe qualquer limitação. Existe, pois, em termos de gestão familiar, se as famílias quiserem ter mais opções de edição, podem adquirir uma versão premium, mas apenas tem esta funcionalidade. E uma segunda, que é, imaginem, eu falei há bocadinho de pontuação, porque os professores podem dar pontos em função dos trabalhos realizados pelos alunos e pelas alunas. Se as famílias quiserem ter essa opção, se quiserem criar a ferramenta para, por exemplo, os filhos arrumam o calçado todos os dias, os filhos colocam a roupa suja no sítio, coisas desse género, cada vez que fizerem isso, dão lá um pontinho. Se as famílias quiserem ter essa opção não é gratuita, ok? Mas digamos que foge um bocadinho dentro deste âmbito do que é a relação casa-família. É se quiserem utilizar a ferramenta apenas em contexto familiar e não em contexto escolar. Não sei se fui claro. Sim. Alternativa dos desenhos. É outra dinâmica, claro. Exatamente. Nisto nos interessa. A nós, enquanto professores, podemos considerá-la 100% gratuita. Okay? Ótimo. Depois, exatamente. Depois, uma outra nota. Essa questão, se os alunos quisessem desenhar, isso é possível através do professor. Vamos imaginar que eles criam o desenho, o professor teria que fazer a digitalização do desenho, ou as famílias tiravam uma fotografia e enviavam para o professor, e o professor guardava, e nesta função que eu vos disse, que era... desculpem, eu vim para o sítio errado. Criar um novo conjunto, poderia aqui o professor criar, com essas imagens dos alunos, já criar outro tipo de monstros. Agora, efetivamente, teremos que pensar se valerá a pena, porque um dos aspectos que realmente atrai muito é precisamente este monstrinho que a Ana lembra sempre, o Mário e o Luís, portanto, a partir de hoje isso ficará sempre presente. Estão conotadas, não é? Ficam conotadas com essa imagem. Precisamente. Muito bem, Luís. Ok, posso avançar então? Claro. Portanto, dizia então, temos a turma criada, vamos passar a convidar as famílias, porque é de comunicação que falamos e é muito importante nós, e é uma das partes fundamentais, é nós podermos estar em contacto direto, imediato e de forma tão simples com as famílias. Repare que neste momento 0% das famílias estão conectadas, obviamente eu não enviei, não fiz envio de convites a ninguém, mas existem três formas de ligarmos as famílias. Portanto, eu vou começar da mais simples, que é esta. Pura e simplesmente, basta, se eu tiver os e-mails, se eu tivesse o e-mail dos encarregados de educação, da Ana Alcântara, da Ana Cristina Cunha, da Ana Paula Alves, da Carla Augusto, a única coisa que eu teria que fazer era colocar aqui o e-mail, enviar, clicar em convidar e automaticamente o dono do e-mail, a dona, iria receber o convite. Aceitava o convite e automaticamente ficava ligado. Esta é uma das funções. Segunda funcionalidade, também para ligar as famílias, um link único. Temos aqui este link. Imaginem, muitos colegas criaram um grupo do WhatsApp com as famílias. Poderiam, por exemplo, bastava enviar este código através do WhatsApp. O que é que iria acontecer? Quando os familiares, o pai ou a mãe, se tentassem ligar, a plataforma ia mostrar a lista de alunos e perguntar a que aluno é que se quer ligar. Mas não ficava logo ligado, por questões de segurança, como vocês imaginam. Tem que fazer essa indicação, e depois caberá ao professor aceitar que as famílias fiquem ligadas àquele aluno ou àquela aluna. E isto é muito importante. Há sempre esta questão da segurança associada. Terceiro formato. É, sobretudo, este formato, talvez mais quando estamos no regime presencial, que é fazer descarregar os convites em PDF. Ele automaticamente cria os convites em PDF, descarrega, envia para o e-mail, é um convite diferenciado para cada aluno. Eu vou tentar
Eu não sei se estão a ver o que é que estão a ver neste momento. Estamos a ver agora sim, estamos a ver Consegue-se uma. Consegue ver, sim. Consegue. Três passos para associar. Está certo. Muito bem, muito bem. Portanto, é exatamente isto. Portanto, reparem que ele criou automaticamente, ele tem esta indicação que é para o professor do que o professor deve fazer, e a partir daí há uma folha para cada aluno, para cada família, com um código único, ok? Este código identifica apenas esta, a colega que me desculpe, esta criança, ok? É o termo que é aqui utilizado. E a partir do momento em que os pais recebam esta indicação, que abram o Class Dojo e sigam estes passos, ficam automaticamente associados apenas a, neste caso, os pais da Ana Alcântara ficarão associados à Ana Alcântara apenas. Portanto, três formas de ligarmos as famílias. Também, falta aqui fazer a ligação dos alunos. Já temos as famílias, como é que podemos ligar os alunos também à plataforma? Reparem que, e posso dizer-vos que quando eu comecei a utilizar a plataforma, era sobretudo para esta comunicação com as famílias. Não tanto ainda para trabalhar com os alunos, as plataformas também vão evoluindo, e o Class Dojo também evoluiu bastante e introduziu novas potencialidades, nomeadamente os portfólios, de que falarei um bocadinho mais à frente. Mas no início, só esta funcionalidade já era muito, muito interessante, porque eu podia estar em contexto de sala de aula, a tirar fotografias, por exemplo, ao trabalho que estava a ser realizado na turma e a partilhar logo com as famílias. E isso, por exemplo, para mim, que quando trabalho com o primeiro ciclo, os manuais ficam na sala para não sobrecarregar as crianças, muitas vezes os pais só tinham acesso àquilo que os alunos faziam comigo no final do ano letivo ou nas avaliações intercalares durante o ano. Os alunos estavam ali comigo durante 2 meses e meio, 3 meses e não existia propriamente a informação do que é que estava a ser feito. E com esta ferramenta eu posso diariamente mostrar o que é que foi feito, ou em turma ou até individualmente, mas lá chegaremos, creio eu. Muito bem, então, nesta fase, agora já mais de confinamento, é que utilizei muito... Estamos com cortes, não estamos agora. A plataforma. Obviamente que esta autenticação de aula de aula, eu até hoje nunca consegui utilizar, por uma simples razão, chamada recursos. Não tenho na minha escola nenhuma turma em que cada aluno tivesse um aparelho, estamos a falar do primeiro ciclo, neste caso, e mesmo do segundo ciclo também não tinha, só a partir do terceiro ciclo é que eu começo a ter turmas em que todos os alunos têm um telemóvel, e aí já poderia utilizar, porque as instruções de sala de aula são exatamente com a partilha de um QR Code. Desculpem, tenho que aceitar, mas... ele não me está a deixar... Eu estou a concordar, ele não deixa. Ele pergunta se eu tenho a permissão dos pais, eu tenho que dizer que concordo, mas por alguma razão ele não está a mostrar o documento. O documento seria, então, um ficheiro único com QR Code. E o que aconteceria? Os alunos iriam com o seu telemóvel, apontavam o telemóvel para o QR Code e identificavam-se eles próprios qual deles é que era e ficavam autenticamente ligados. Essa ligação de sala de aula era apenas válida durante esse momento. Portanto, ao fim, creio que de algumas horas, não posso precisar agora quantas, esse QR Code deixava de ser válido e os alunos já não conseguiam aceder novamente por questões de segurança, para os alunos não voltarem atrás e depois entrar nas contas de outros colegas. Com a pandemia, foi criada estas instruções de casa. E vamos lá ver se eu agora consigo, mas eu não consigo aqui, mas eu vou conseguir de outro momento. Eu vou sair desta turma, eu vou sair dos viriatinhos e vou agora à turma dos monstrinhos mais fofinhos que existem neste país. Certo, Ana? Certo. Pronto. É a turma da equipa de embaixadores e twinning. E eu creio que aqui já irá dar, vamos lá ver, pelo menos hoje quando... Ok, muito bem. Aqui já dá. Ok, e aqui também já deu o dos alunos. Portanto, novamente, mostrar as hipóteses de visualização de sala de aula. Cá está o QR Code. Podia ser também com um código de texto ou com uma conta Google, se todos os alunos tivessem uma conta Google. Isto funciona, por exemplo, com as contas institucionais. E funciona também muito bem nos Estados Unidos, por isso é que eles têm aqui as contas Google, porque muitas escolas têm os Chromebooks.
e a partir do Chromebook eles entram automaticamente no Class Dojo. Autenticação de casa, que era isso que estávamos aqui a ver e muito útil durante a pandemia. Podemos enviar para cada encarregado de educação autonomamente o link, o convite, portanto estaria, já perceberam, já agora uma nota, a encarregada de educação deste pessoal todo é a Teresa Lacerda, ok? Portanto, cada vez que eu clicar aqui a Teresa Lacerda recebe uma mensagem. Coitada da Teresa! Estes irrequietos, não é? É uma tarefa muito difícil ser encarregada de educação deste grupo. Eu nem imagino, não consigo imaginar. Portanto, cada vez que eu bastaria clicar aqui e enviar uma mensagem e a tutora, a encarregada de educação da Anapina, a Teresa Lacerda, iria receber então, já recebeu neste momento, uma mensagem com o código para que a Anapina conseguisse entrar na turma a partir de casa. Também posso clicar diretamente aqui em visualizar. Olha, Luís, desculpa, não consigo resistir a este comentário da Sandra que nos está a acompanhar e que diz que a filha, portanto, ela está mesmo ao lado da Sandra, está a ouvir-nos e a filha do segundo ano está a dizer que isto é o máximo. Portanto, eu não podia deixar de enfatizar este comentário. Muito obrigada também por este feedback. Ainda bem, isto é sinal que aquela primeira palavra que eu falei, motivação, realmente funciona. Portanto, reparem, cliquei aqui em visualizar, no caso da Anapina, este QR Code é único, se ela tivesse um aparelho com câmera, poderia partilhar esta imagem, ou simplesmente posso partilhar este código através de e-mail e clicando no código, a Ana entraria na conta dela. Eu não sei, Ana, se tu tens este código contigo, queres, não, achas que podemos... Mas acho que pode. Okay. Pode experimentar. Vamos lá ver se eu realizei o trabalho de casa. Ok, então daqui a bocadinho, se não, espera aí que eu vou copiar o link e já te envio, ok? Olha, vê lá que eu vou... a tua tutora está a acompanhar o teu processo. Se não faz o trabalho de casa, não sei não. Pronto, pois, muito bem. Daqui a bocadinho então já lá vou... Não fez o trabalho de casa, se fui eu, se foram vocês. Eu fiz o trabalho de casa. Eu não posso dizer, só se o Luís quiser mostrar, se calhar é melhor não sei. Daqui a bocadinho já veremos. Já partilhaste comigo, não partilhaste? Porque eu acho que já é este link que partilhaste. Já, foi esse link que eu partilhei agora, exatamente. Tá, obrigada. Portanto, já vi o login convidado das famílias, o login de alunos. Depois temos aqui outras opções. Eu vou tentar passar nelas muito rapidamente, porque isto o tempo vai se esgotando e podem explorar autonomamente. Esta já vimos. Aqui a informação é aquela informação inicial da turma, da imagem da turma, que podemos mudar a qualquer altura, podemos mudar o ano, enfim. Podemos fazer toda esta gestão. Podemos adicionar alunos em qualquer altura. Remover alunos, eu não vou remover a Ana, mas bastaria clicar na Ana e remove student from class e estaria fora da turma. Nas famílias podemos gerir aqui, podemos fazer a gestão. Eu tenho aqui uma imagem que é fantástica, isto é fantástico, nós podemos ter este badge de 100% connected. Aqui o segredo, obviamente, nós estamos 100% connected porque a coitada Teresa Lacerda é a encarregada de educação deste pessoal todo e por isso ela aceitou os convites de toda a gente e aceitou ser a cobaia. E por isso é que nesta turma consigo ter aqui 100% das famílias ligadas. Portanto, Luís, a Teresa é que fez o trabalho de casa todo sem dúvida, não é? É a primeira pessoa. A Teresa não falha, exatamente, precisamente. Depois, aqui, aquilo que eles chamam competências, eu não chamaria competências, são dados que nós podemos observar em contexto de sala de aula, questões que nós queremos melhorar nos alunos, enfim. Tudo isto nós podemos decidir e é isto que são aquelas pontuações que nós damos. Eu tenho aqui alguns exemplos, ajuda aos outros, autonomia, motiva aos outros, participa, é persistente, é pontual, trabalha bem. Que é que eu tenho mais? Trabalho em equipa, enfim. Mas podemos sempre adicionar competência às competências que nós quisermos, alterando a imagem que nós queremos atribuir e decidindo quantos pontos é que queremos dar a esta competência. Reforço. Este nome competência é o que está na plataforma e eu uso a partir daí, está bem? Ou identificar aspectos que precisem de ser trabalhados. Eu não gosto muito
da questão dos pontos negativos. Aspectos que precisam de ser melhorados, eu gosto normalmente, coloco como zero para chamar a atenção, mas não propriamente para retirar pontos, por questões de motivação. Tenho aqui apenas este exemplo de respeito para vocês verem que seria um ponto vermelho e aparece a vermelho. Nós não precisamos fazer isto cada vez que alteramos uma turma. Se nós, a partir do momento em que encontramos, digamos que um conjunto de indicadores que nos interessam, nós podemos ir importar dessa turma. Temos de saber a turma, podemos ter uma turma de experiência. Eu tenho uma turma chamada Estrelas Portuguesas com os escritores portugueses, que é normalmente aquela onde eu faço as experiências. Agora posso fazer experiências com a turma dos embaixadores e Twinning. E podemos importar a partir de lá e utilizar sempre os mesmos, ou partir, ter uma base comum de trabalho e depois ajustar à turma. Porque essa é a grande vantagem. Cada turma é uma turma e nós podemos ter uma base de trabalho comum e depois vamos ajustando às necessidades. E daqui a pouquinho já vamos ver então a questão dos pontos. Depois, professores, eu posso em qualquer altura associar um professor a esta minha turma. O que vocês veem aqui são os últimos nomes dos professores da minha escola e em qualquer altura eu poderia escolher um destes professores e associá-lo à minha turma. Isto é excelente para por exemplo, quando trabalhar com os meus alunos, enfim, funciona muito bem. E, inclusive, até podemos trabalhar, podemos transpor para o e-twinning. Imaginem que temos um projeto e-twinning da turma. Em vez desta turma ser uma turma pura, pode ser uma turma do projeto e-twinning, por exemplo, em que todos os professores que trabalham no projeto estão aqui integrados e fazem, e de alguma forma utilizam também esta ferramenta complementar ao e-twinning. Enfim, depois cabe-nos a nós fazer essa adaptação e adequação. Ó Luís, vou-te interromper. Interrompo que eu assim aproveito para beber água. É que temos aqui uma professora, a Teresa Rodrigues, e diz que os alunos dela estão muito tristes porque o monstrinho que lhes atribuiu não é o mesmo que visualizam em casa. Porque... Temos encarregados de educação todos conectados. Ok. É porque, possivelmente, os alunos já foram na conta dos pais fazer alterações. Ok? Tem a ver com isso. Se inadvertidamente fizeram, isso pode acontecer, se fizeram essas alterações. Mas a colega que vá tentando, primeiro veja com os alunos qual é o monstro que eles preferem. Se é o que vem na turma, se é o que vem em casa. Depois, ela que faça, como eu mostrei há bocadinho, que vá lá ao perfil do aluno, que clique em cima da imagem e que tente colocar a imagem que o aluno quer. Pronto. Poderá ser uma alternativa. Porque poderá ter sido uma alteração que foi feita em casa. Está bem, olha, okay? Obrigada, Luís. Nada. Último ponto, então, aqui das definições. Comentários. Os comentários aparecem no diário da turma e, por defeito, vêm pré-definidos comentários das famílias, ok? E dos professores adjuntos. Este último, que é comentários dos alunos, por defeito, vem desligado. E porquê? A plataforma não permite comunicação direta entre os alunos, nem permite comunicação direta entre os encarregados de educação. Existe um espaço, que é o diário da turma, que, entretanto, já lá irei, tem a ver, digamos que é uma parte social, em que o professor pode colocar um post e as famílias podem fazer comentários. Ou seja, isso é o mais próximo de comunicação que pode existir entre as famílias. Porquê? Uma família que faça um comentário, outra que venha comentar a seguir consegue ver esse comentário, ok? Antes não era possível os alunos comentarem. Neste momento nós podemos ativar essa funcionalidade, que os alunos poderão também comentar no diário da turma. Uma vez mais, temos que perceber que a partir do momento em que é possível comentar, eles podem comentar, seguir de alguma forma uma conversa indireta naquele post do professor. Uma vez mais, eles não podem criar posts, mas podem comentar os posts do professor. Parece-me ser uma utilidade relevante, mas tem, efetivamente, temos de ter sempre presente estas questões e estas possibilidades que se abrem. Portanto, digamos que de gestão da plataforma, basicamente, já fui falando de quase tudo. Depois nós vemos que temos aqui muitos pontos. Estes pontos que aqui estão foram pontos que, em termos de experiência, que eu já atribuí antes de irmos para a sessão.
E vamos começar, por exemplo, por uma marcação de presenças. Existem várias ferramentas que estão aqui disponíveis e numa aula, se calhar, a primeira coisa que fazemos é marcar as presenças. E eu vou ver se está toda a gente presente. Eu não sei se, por exemplo, será que a Elizabeth Fiel está presente? Eu não ouvi por aí, que sabem dizer se ela está presente ou posso marcar a falta? Está sim, está sim, já vi comentários da Elizabeth. Pronto, então tenho que arranjar aqui outra amiguela. Está a seguir no YouTube. E aqui a minha parceira da região centro, a Miguela Fernandes, será que está também? Vou marcar falta à Miguela. Pronto, vou marcar falta à Miguela. Simpático, tu és simpático com as pessoas da terra. Eu lá não queria ter um conflito regional. Pronto, ok. Então já percebi que a Miguela está... pronto, chegou atrasada. Cliquei novamente. Eu não sei se vais conseguir marcar falta a alguém, porque nós não vamos deixar, já percebeste, não já. Vai ser contra a nossa vontade. Olha, a Miguela já está aqui. Pronto, ok. Então... Olha agora. Querias-te marcar falta? Pronto, já está. Quer dizer, não falta ninguém. Isto não há hipótese. Acho que vais ter que ir buscar outra coisa qualquer. Pronto, vamos só imaginar que a Miguela, chegava tarde. Marcou o Mário. Olha, então, colega da região de Lisboa, não percebo. Olha, eu não vou marcar ao Mário porque o Mário ainda me expulsa aqui da sessão, portanto é melhor não. Mário, com a Daniela e com a Ana, eu não faço nada, pronto, eu a vocês só vos dou muitos pontos. Pode ser chegar atrasado, pronto. Pronto, ok, então o Mário chegou atrasado, portanto fica ali com aquele símbolo, com aquele símbolo. Ou imaginem que o Mário tinha que sair mais cedo, ok? O símbolo é diferente, basta ir clicando. Qual é que é a diferença? Eu guardo agora as presenças, portanto estão as presenças marcadas. Já toda a gente percebeu que sobra sempre para o Mário, Luís, aqui nos comentários. Mário, eu tentei, tu percebeste que eu tentei. Sim, não há problema, já estamos habituados a estar em minoria, não é, Luís? Mas fui muito condicionado, portanto, olha, nós unimos-nos os dois. E pronto, olha, tem que ser. O que é que vai acontecer agora? Repararam que a imagem do Mário ficou cinzenta, tal como se ele estivesse a faltar também ficaria cinzento. Que implicações é que tem? Se eu decidir atribuir um ponto a toda a turma, ou por exemplo... agora o Mário vai ficar em vantagem. Vou atribuir um aspecto que precisa ser trabalhado. Organização de materiais, por exemplo. Portanto, todos receberam um zero para esperto, organização de materiais. Luís, que esperto, Luís. E não atribuíste ao Mário, já percebi. E o Mário agora não recebeu isto. Mas eu posso-me arrepender. Eu posso-me arrepender e desfazer a última ação. Aquela última que eu fiz, posso desfazer. Tenho ali a opção que fica visível uns segundos. Mas também a qualquer altura eu posso, afinal houve um erro e o Mário estava presente e eu vou lá e altero e ele volta a ficar colorido. E quando eu quiser atribuir pontuação, porque esta turma é fantástica e ajuda aos outros, e repara, neste momento atribuí 4 pontos a todos os colegas. E posso também atribuir uma nota que depois fica registada e é uma nota que todos os encarregados de educação, ou seja, neste caso a Teresa, vai receber para os seus 10 educantes. Estes. E vais mesmo enviar, não vais? Coitada da Teresa. Claro. Estes alunos e alunas são... Não, aliás, estas alunas e aluno são... Wonderful. Pronto, e portanto a Teresa recebe... 10 mensagens, ok. 10 mensagens, parece-me bem, não é? Coitada. Ok, portanto, isto para a questão, e isto também funciona muito bem em termos de motivação, pois os nossos alunos querem sempre saber quantos pontos é que têm, e obviamente nós podemos sempre, são dados que nós estamos a recolher para nós,
são evidências para darmos feedback em relação àquilo que os nossos alunos, que a nossa turma está a conseguir fazer. Diz-me uma coisa, tu atribuis estes pontos, por exemplo, em direto, quando estás com as tuas turmas no modo presencial? Costumas fazer isso ou não? Ou é após a aula? Olha, eu sempre que consigo faço em modo presencial. Mas os alunos veem isso? Tu estás a projetar os pontos ou não? Depende, neste momento, quando eu estava numa outra sala, eu tinha sempre o Classdojo aberto e tinha o computador e tinha o tablet comigo. Ou seja, eu normalmente circulo pela sala e ia fazendo esta marcação no tablet e eles iam vendo no computador. E isso funciona muito bem. Nesta fase, estou noutra sala, não tenho o mesmo tipo de condições e não tenho conseguido fazer isso. Porque não estou na mesma sala, mas funciona muito bem nesse sistema. Se estivermos com alunos que sejam pouco independentes, pode ser mais difícil dar este feedback em direto, ok? Uhum. Uma outra situação que funciona muito bem também, sobretudo no primeiro ciclo, mas no segundo também, que é, imaginem que eu peço para fazer um trabalho e que o trabalho está muito bem feito. A Ana fez um trabalho ali na sala de aula. Eu posso, mas aqui eu queria, daqui a bocadinho já vos mostro, desculpem, vou saltar porque eu vos mostro isto que dá muito bem com o tablet. Este feedback em direto dos trabalhos, já lá vou, dei-me um segundinho que eu depois já lá vou. Então vamos ao diário da turma, portanto a pontuação já está. Há bocadinho falei do diário da turma, o diário da turma está aqui, é uma parte social, uma espécie de Facebook, mas fechado apenas para a turma. Nós temos aqui apenas uma mensagem de boas-vindas e aqui, por exemplo, eu posso colocar o que é que trabalhámos na sala, o que é que foi feito hoje na aula. E normalmente não coloco aqui nada específico de um aluno, posso colocar, por exemplo, um print screen do manual em PDF, por exemplo, da página que foi trabalhada, posso colocar uma fotografia de qualquer coisa que esteja no quadro, enfim, aquilo que nós quisermos. Podemos escrever, podemos adicionar fotografia e vídeo, um ficheiro, podemos gravar um vídeo também, neste momento não dá porque a câmara está a ser utilizada, ou podemos marcar o evento, por exemplo, veio aqui ao lado, que este evento estava marcado para hoje. Imagina, isto era uma funcionalidade útil para as aulas online, porque eu posso marcar os eventos, aliás, vou aqui demonstrar como é que se marca o evento, imaginem que era a aula online, e a aula online pode correr no Meet, no Zoom, enfim, porque não dá para fazer aqui diretamente através do Classdojo. Mas se eu tiver no Meet ou no Zoom, por exemplo, eu vou buscar o código, o link, e coloco aqui na descrição. E preencho tudo isto, a hora em que decorre, e depois tem estas funcionalidades interessantes, são os lembretes. Pode enviar um lembrete imediatamente, 5 dias antes, um dia antes, uma hora antes. Isso pode ser interessante, porque os encarregados de educação que tiverem a app instalada recebem a notificação de que daqui a uma hora vai ser a aula com o professor tal, ok? E isso ficará registado, como nós vemos aqui, e ficarão sempre ali com os links bem próximos para utilizar em qualquer momento. Outra forma, esta comunicação, digamos que é uma comunicação em geral para a turma toda. Temos esta parte das mensagens, em que já é uma comunicação mais dirigida. Reparem que há bocadinho aquela imagem, aquele e-mail que eu enviei para a encarregada de educação da Ana Pina com o link, aparece aqui também, ok? Eu posso enviar mensagens, a partir daqui, uma mensagem que segue para a totalidade das famílias. Nesta mensagem eu posso adicionar uma imagem ou um outro ficheiro. Pode ser até um trabalho para os alunos, um texto, imaginem, para os alunos lerem e prepararem para levar para a aula do dia seguinte. Ou posso enviar uma mensagem para os pais da Carla Mancilha, por exemplo. E escrevi aqui a mensagem, neste caso, só os pais da Carla Mancilha receberiam esta mensagem. No fundo, é a comunicação da nossa caderneta. Em vez de termos uma caderneta em papel, temos aqui uma caderneta digital. Uma nota muito importante, esta mensagem que eu envio para todos os pais. Eu envio para todos os pais, mas a mensagem é individual. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que se a encarregada de educação da Ana Pina responder à mensagem que eu enviei para todas as famílias, só eu é que vejo a resposta da encarregada de educação da Ana Pina. A resposta não vai para os outros, para as outras famílias. E isto também é importante em termos de privacidade. Ok?
Olha, eu queria vos mostrar uma nota muito importante do Diário da Turma, mas preciso aqui de uns segundos para fazer as minhas ligações. Se houvesse por aí algumas perguntas para me fazer, enquanto eu faço aqui as ligações, tem alguma pergunta? Perguntas não, mas temos aqui relatos de colegas que têm conhecimento da utilização nas respectivas escolas e que, ou de tanto sobretudo primeiro ciclo, colegas de primeiro ciclo. Sim, como esta colega. Sim, esta colega Susana Martins, Mário, que também está de facto a testemunhar que utiliza no primeiro ciclo e que é fenomenal. Também temos a professora Anabela Araújo também, também diz que usa esta ferramenta desde o primeiro confinamento e que o pré-escolar e o primeiro ciclo utilizam esta plataforma também. E a questão do feedback dos pais também. Olha, Maria Eugénia diz que não utiliza todas as valências. Maria Eugénia, depois vê-nos feedback se de facto com este webinar depois começou a usar valências diferentes na plataforma. Há pouco também houve uma colega que referiu que acompanha, não me recordo se era há 4 anos e que há 8 anos que acompanhava enquanto encarregada de educação. Portanto, passou de aqui. Ah, sim, está aqui. Cláudia Amorim, já se conseguiu recuperar a mensagem. Sim. Como professora há 4 e como encarregada de educação há 8. Olha, está aqui uma questão. Estás a ver? Podes avançar, Ana, por favor. Espera aí, eu agora perdi a... É a Adelina Silva que coloca a questão se este Classe Dojo é semelhante a uma ferramenta que se chama Classe 1, 2, 3. Eu acho que está mesmo a afirmar nessa... Adelina, não parece que seja uma questão. Eu não conheço por acaso esta ferramenta. Eu ia colocar o portfólio. Portanto, Marisa Belzebuba, não é? Era essa, Daniela? Não, estava a ver outra. Estava a ver a da Anabela. Que agora está aqui em destaque e que pergunta se dá para trabalhar no 7º ano sem colocar os encarregados de educação. Os convites não são obrigatórios, pelo que percebi, não é, Luís? Sim, os convites não são obrigatórios. Os convites não são obrigatórios, mas para trabalhar a partir de casa é necessário adicionar os encarregados de educação. Para trabalhar em contexto de sala de aula não é obrigatório, os alunos terão que fazer o seu login individual. Claro, porque senão eles não conseguem aceder a partir de casa, não é? Outra questão, é possível combinar a plataforma Classe 2 com a plataforma Teams? Sim, perfeitamente. Copiando os links, por exemplo, do Teams da tal reunião e colocá-la, por exemplo, ali nos eventos. Ou no stream de... pode não ser um evento, pode ser apenas uma... Eu posso não colocar isso como evento, posso colocar apenas como uma nota no stream de notícias a indicar o link, mas sim... Quase como um efeito de um lembrete, não é, Luís? Exatamente. E está sempre ali à mão, precisamente. Olha, entretanto, já tenho uma pergunta, mas então deixa só responder à pergunta da Graça Cordeiro, que diz que a plataforma só permite colocar 9 fotos de cada vez na sala de aula. E pergunta o porquê, se tu sabes explicar, se tens esta percepção. 9 fotos de cada vez? Pois eu nunca tentei colocar tantas, eu normalmente coloco uma foto, nunca coloquei assim tantas, é a primeira vez que estou a ouvir, porque normalmente tiro uma foto marcante, como a parte social é acessível a todas as famílias, eu nessa zona nunca coloco fotos em que os alunos possam ser identificados. Por exemplo, se for um texto do manual, eu tiro foto ao texto do meu manual. Não tiro fotos aos trabalhos dos alunos. Eu só tiro fotos aos trabalhos dos alunos individualmente, ok? Que é o que eu vou mostrar agora. Sim. Precisamente por causa destas questões da privacidade. Portanto, não sei exatamente responder se dá mais do que 9 ou não. Nunca testei mais do que 9 de uma só vez. Olha, Luís, depois de explicares o que queres, tínhamos aqui uma colega a perguntar se podias explicar melhor aquela parte do portfólio. Posso, ainda não expliquei, vou lá chegar. Ok, muito bem. Portanto, vocês reparem que aqui em cima temos muitas funcionalidades para utilizar em contexto de aula, por exemplo, aqui o aleatório. Vocês neste momento estão a ver imagem do meu tablet, ok? Em que, por exemplo, eu clico no aleatório, ele vai-me dar um aluno que eu posso fazer uma pergunta, neste momento era a Carla Mancilha, e eu poderia fazer uma pergunta à Carla, se ela acertasse, dava-lhe, por exemplo, um ponto em como ela trabalhou bem, por exemplo, ok? Eu não sei se vocês ouviram um som, não sei se isso foi perceptível,
Sim. Que é o som. Ok, muito bem. Depois tem o relatório da turma, enfim, temos aqui várias funções, não temos hipótese de as explorar todas. O que é que eu vos queria mostrar? Queria-vos mostrar o tal diário da turma, aquilo que eu faço muitas vezes com o meu tablet, basta clicar aqui na imagem e, neste momento, isto é um bocadinho redundante, mas eu poderia tirar fotografia ao webinar, vocês neste momento estão a ver um bocadinho do backstage, e colocaria apenas esta fotografia como sendo, e depois com uma nota, a explicar o que é que estivemos a fazer na aula. Ou aquilo que eu há bocadinho dizia que fazia depois, que era, imaginem, pedi um trabalho à Ana, e o que a Ana fez o seu trabalho, aliás, a Ana já tem aqui vários trabalhos de casa, muito bem, Ana, mas estes trabalhos foram os que a Ana fez em casa. Mas eu, e aqui já estou a entrar um bocadinho nos portfólios, eu posso querer adicionar ao portfólio da Ana também o trabalho que ela faz em contexto de sala de aula. Portanto, eu posso clicar aqui no mais e tirar uma fotografia ao trabalho. Isto não é propriamente o trabalho da Ana, isto é mais as minhas notas manuscritas desta sessão. Mas era aqui o que estava mais à mão. E a família da Ana também fica com acesso a estes dados, ok? Portanto, era esta partilha que eu queria fazer com a visão. Luís, sim, desculpa. Portanto, todo o portfólio do aluno é consultável pelo respectivo encarregado de educação. Exatamente. O portfólio e as pontuações também. Ok? Okay. Tudo é consultável. Ora, eu parei a partilha, tenho agora para partilhar novamente o então, meu... Deixa-me uma coisa enquanto estás aí à procura. Imaginando que eu fiquei com dúvidas relativamente a um trabalho, a forma mais fácil de interagir com o professor é a nível interno da plataforma. Também tenho esta possibilidade de interagir e colocar dúvidas, questões relacionadas com o meu educando ou... Sim, nas mensagens, naquela zona aqui na zona das mensagens, é o espaço ideal. Okay. Mandar uma mensagem a partir daqui, ok? Os portfólios, portanto, o tempo vai-se esgotando, isto passa sempre muito, muito rápido. Portanto, nós tínhamos feito aqui umas brincadeiras com alguns testes, com algumas possibilidades das ferramentas. Portanto, o que é que nós podemos pedir aos alunos para fazer? Criamos aqui uma atividade, vamos aqui a criar atividade, damos um título, colocamos as instruções por escrito ou podemos gravar as instruções. Isto é muito importante, por exemplo, se estivermos a trabalhar com o pré-escolar, com o primeiro ano, com o segundo ano, porque muitas vezes no segundo ano, sobretudo em início do ano do ano, os alunos não conseguem ainda ler de forma proficiente. Portanto, pelo menos nestes anos mais baixos, pode ser muito interessante fazer a gravação. E depois selecionar o tipo de resposta que nós queremos. E pode ser uma resposta em texto, em vídeo, em fotografia, em desenho ou até uma ficha de trabalho que nós podemos descarregar. Eu posso ter um ficheiro em Word ou em PDF e vou importá-lo e a partir daí os alunos, as alunas podem escrever diretamente nesse ficheiro ou com o dedo. Isto funciona muito, muito bem nos telemóveis. É muito interessante, pois os alunos com o dedo podem escrever ou podem abrir uma caixa de texto se estiverem no computador. Também tem a funcionalidade de escrever com uma caixa de texto. Portanto, preenchemos, atribuímos à turma. O que é que vemos a seguir? A partir daí, vamos ter aqui, reparem, estão aqui as notificações, foram os últimos trabalhos que entraram, a dizer que... Deixa-me só diz, colocar aqui. Diz, Ana. É assim, é preciso haver sempre um mentor para aprovar, um mentor classe 2. Os mentores é... Deve existir um mentor na escola. Era aquilo que quando nós criamos uma conta, ele permite-nos a utilizar a aplicação. Não tem propriamente que existir um mentor. Mas vai aparecer sempre uma barra no topo da página a dizer para contactar o mentor para o aceitar na escola. Por vezes as escolas não têm mentores, mas qualquer professor se pode candidatar a ser mentor através da plataforma. Nesse caso, nesse agrupamento à escola, o professor tem que se candidatar a ser mentor, ou não é necessário? Sim, mas basicamente, se a escola não tiver ninguém, basicamente o primeiro que se candidatar é aceite. Basicamente funciona assim. O mentor é simplesmente alguém que depois diz que aquela pessoa faz parte daquela escola. Isto é importante porque quando eu crio os meus alunos ficam na base de dados da escola,
Ok? E isto é importante. Portanto, a turma que eu criei ano passado está na base de dados. Os pais estão ligados. Eu vou criar uma nova turma este ano. Vou buscar os mesmos alunos do ano passado para este ano. Os pais estão automaticamente ligados. Ou seja, outro professor na escola pode ir buscar esses alunos. E por isso é que é importante termos a certeza que o professor está na escola, porque senão, se for um professor que não está na escola e que é aceite, pode ir buscar esses alunos e entrar em contato com os encarregados de educação. Tudo isto são normas de segurança. E é muito importante nós nunca deixarmos de vista estas normas de segurança online. Ok? Portanto, temos aqui o trabalho do Mário. Era o pedido que tirasse uma fotografia ao seu mundo. E eu vou aprovar e vou escrever um comentário. Muito bem, Mário. Conheces Lagos? Olha, estive em Lagos no meu 10º ano, numa visita de estudo, ficámos a pousada da juventude. Ah, okay. Não foi viagem finalistas, foi só assim uma noite. Num projeto, lá está, desde muito cedo a trabalhar em projetos. Com uma diretora de turma fantástica e estivemos em Lagos a fazer uma atividade, mas já lá vão uns anitos. O meu décimo ano já lá vai há uns anos. Pois isto é um mercado central e no cimo vê-se a Igreja de São Sebastião. Olha, Luís, já muito agora... Fica como referência. A Fernanda Gonçalves pergunta se pode-se propor como mentora. Já sim, pode. Se na escola tem que procurar lá na plataforma esse sítio, eu não consigo mostrar aqui, porque como eu sou, já não consigo mostrar, mas eu creio que é facilmente visível, ok? Se eu encontrei na altura, qualquer pessoa também consegue encontrar, está bem? Fiquem tranquilos. Se não, também, uma nota, existem três sites onde podem pesquisar ajuda, três sites não, páginas do Facebook, do Classe Dojo. Há uma Classe Dojo Portugal, uma Classe Dojo for Teachers, que é aberta a toda a gente. Depois há uma Classe Dojo for Mentors, portanto, os mentores se candidatarem que forem aceitos são adicionados a essa página e podem ligar-se a essas páginas para seguir. Voltando ao Mário, portanto, o portfólio, aceitei aquele trabalho. O que eu normalmente faço, depois vou, cliquei aqui noutro sítio, não sei porquê, portanto, o trabalho do Mário estava muito bem e eu vou aqui a dar-lhe um reward pelo seu trabalho belo, muito bem feito. Belo reforço positivo pelos gatafunhos que eu tentei fazer ali numa das propostas. Ah, este é pronto, ok, este também é o do Mário. Mário, como eu te compreendo, Mário. Mas tem a ver com o tema, eu tentei respeitar mais ou menos o tema. Mário, eu vou-te dizer uma coisa, artista no grupo já temos, não temos. É a primeira vez que não se está a ver. Deve estar coitada. Olhar para estas representações, nem são desenhos. Eu falo isto, bom, mas também com culpas no cartório. Mas continua. Mas olha, se nós... Quando nós queremos... Exatamente, pronto, isto foi o trabalho que a Elizabeth fez, pronto, mas Mário, eu estou contigo, os meus são ao nível dos teus, ok? Portanto, estamos nessa, coragem, muita força e um dia, quem sabe, faremos sim, algo com mais. Com as explicações da Elizabeth, acho que conseguiremos lá chegar, quase. No teu caso, acredito que sim, no meu caso, sou um caso perdido, já não tenho essa esperança. Só mais uma nota final ainda aqui no portfólio. Imaginem que eu podia não concordar com aquilo que o Mário aqui disse, embora concordo, gosto muito também do como o romance do Daniel Penac, mas poderia aqui devolver como rascunho e os alunos iriam receber então essa notificação. Pronto, eu creio que passei pela maior parte das informações, algumas muito a correr, e depois ainda existem outras ferramentas aqui, estas caixas de ferramentas com temporizadores que podemos ativar em contexto de sala de aula, depois pode estar no ecrã, no projetor, dar-lhe uma atividade para fazer em 30 segundos, e eles têm aquele tempo e vêm o tempo que têm. Enfim, são questões que nós podemos... utilizar, são ferramentas que nós podemos mobilizar. Eu gosto muito desta última, da música. A música tem aqui o foco, por exemplo, em que permite ter música de fundo durante a aula. Não sei se vocês neste momento estão a ouvir. Estamos. Não, okay. A música não. Não, a música não.
Não. Ok, estou eu e agora não estou a conseguir parar. Deve ter que tirar os microfones. Ah, talvez, ok. Portanto, a música é muito interessante. Eu gosto muito de ter música de fundo nas aulas enquanto os alunos estão a trabalhar de forma autónoma, e a própria plataforma tem lá estas músicas que ajudam os alunos a focar-se. Nas últimas semanas saiu uma novidade que eu ainda não consegui explorar, mas que é muito interessante, que são, eles chamam conundrum, em inglês, são charadas. É uma grande novidade e permite, sobretudo, potenciar o pensamento criativo e a capacidade de raciocínio. E, portanto, duas áreas que nós conhecemos muito bem do perfil dos alunos à saída da escolaridade obrigatória. Eu penso que já parei a partilha, não sei se há por aí mais alguma... Sim. Alguma questão ou não, que também já ultrapassei aqui um bocadinho do meu tempo. A Miguela diz que também se portou bem. na representação, vê lá. É verdade, sim, senhor. Eu acho que só por isso... Já merece uma partilha do trabalho. Tomara todos os professores terem uma turma como esta, Luís. Podes ficar descansado. Esta turma é uma turma uma turma fantástica. Deixem-me lá ir abrir o trabalho da Miguel. Já agora também pedi vídeos e tudo, havia aqui muitas coisas para partilhar, mas obviamente o tempo não chega para tudo, como percebemos. Mas vamos lá ver o trabalho da... O vídeo já não cheguei a tempo, devia estar temporizado, acho eu. Não sei. Olha, o desenho da Miguel sobre a primavera. É. A atividade era esta, para ti o que representa o 21 de março, a chegada da primavera ou da primavera, o Dia Mundial da Poesia, o dia da Árvore, da Floresta, o Dia contra a Discriminação Racial ou o Dia Internacional da Síndrome de Down, expressa-te sob a forma de desenho. E reparem aqui, a Miguela teve realmente um trabalho muito meritório, concordamos, temos que concordar, certo? Mário, e perante isto, olha, o que é que nós os dois devemos dizer, Mário? Ainda já ninguém sabe do meu desenho, que ficaram os melhores para o fim, portanto. As boas lembranças. Muito bem. Olha, não sei se há mais alguma questão que tenha ficado. Não, eu dá-me a impressão que fomos respondendo. As questões foram todas. Olha, a Elizabeth deixou aqui uma sugestão, que é para revisitarmos o paper 53, cujo webinar já passou aqui há uns meses atrás, é para nós aperfeiçoarmos a nossa técnica. E podem visualizar, ler o livro Viriato também, está lá a explicação, o tutorial todo. Tentarem. Mário, o que eu gosto na Elizabeth é esta capacidade que ela tem de nos motivar e de nunca desistir de nós. É verdade, continuar a considerar que nós temos salvação possível. Exato. Mas eu neste caso, eu estou convosco, não é? Com esta parte masculina. Olha, antes de irmos, a Cláudia Amorim tem uma questão, que é para entregar os trabalhos do portfólio, os alunos têm que entrar com a sua conta. Sim, têm que entrar, entram com aquele link que eu expliquei a meio, mais ou menos, como é que se partilhava o link. Têm que entrar com esse link e fazer a partir daí. Ou podem, se estiverem a trabalhar no telemóvel dos pais, por exemplo, no canto, creio que é no canto superior esquerdo, tem o que pode ser a imagem, a fotografia da família, do pai ou da mãe, ou pode estar em cinzento. Basta clicar aí, ao clicar aí aparece a lista de alunos. Clica no aluno e pode fazer a partir do telemóvel do pai, ok? Então, olha, estamos a chegar ao fim de mais um webinar Viriato. Vamos ter agora uma interrupção, portanto, não é? Voltamos no dia 14 de abril, com mais novidades e mais sessões. É como as férias. Como as nossas férias. Ninguém vai dar conta das nossas férias, porque são tantos dias... É como os webinars de subir, a nossa ausência nem vai ser notada, vai passar no... Não, eu espero que sentem a nossa falta, não é? Sim, nós vamos certamente partilhar nas redes sociais, sigam-nos, por favor, vamos partilhar as datas dos próximos e naturalmente, as temáticas também, não é? Pronto, nós aqui
Um grande agradecimento ao nosso embaixador da Região Centro, que alinhou aqui mais uma viagem connosco. É sempre inesperado aquilo que acontece. Ana, tem um intruso. Mais um intruso. Nomeadamente o gato da Ana, que também veio visitar-nos. Desculpa, não consegui resistir. Luís, um grande obrigado por partilhares aqui connosco o passo de hoje. Eu acho que e foi interessante ver que há muitos colegas que já utilizam nas suas práticas e certamente depois da ação de hoje haverá certamente uns quantos que irão passar a utilizar com os seus alunos em diferentes níveis de escolaridade. Eu é que agradeço o convite, foi um prazer estar aqui convosco neste ambiente tão acolhedor, familiar e animado. É um gosto enorme estar aqui. Foi um prazer. Obrigado pelo convite. Obrigado. Muito obrigada, Luís. Muito obrigada. E muito obrigada a todos que nos estão a seguir nas redes sociais. Muito, muito obrigada a todos. Obrigada. Até à próxima. Boa Páscoa. Tchau. Boa Páscoa.